Canada, anno 2047. Hola, popa! Hola, popa! Che fai creer? Oh, rapaz! Com'è, Mocota? Che fai tu, caffè do Josué? Caffè do Josué... Ah, isso agora é uma disco club. E a cantina da Zulmira, que era ali na esquina? Isso é um super shopping. Então, o que é que se bebe agora? Ah, a polpa de sempre. Com infinitos pedacinhos de fruta. As coisas boas nunca mudam. Experimenta já hoje a bebida do futuro. Blue Polpa, a única que deixa fruta na boca. Desculpa, são só 100 kwanzas.